Crazy People, eu sou Geraldo Atherton e você vem comigo nessa curiosidade sobre o rádio. Hoje eu vou destacar a Rádio BH FM 102,1 MHz de Belo Horizonte. A Rádio BH pertence ao Sistema Globo de Rádio e surgiu no dial de Belo Horizonte em 12 de dezembro de 77. Ela revolucionou o FM aqui da Grande BH na época. Ela foi uma rádio jovem e depois passou a tocar sucessos que só tocavam no rádio AM, como Sertaneza, Zé de Camargo, Luciano, Chitãozinho, Leandro, Leonardo, essas coisas, né? Hoje a Rádio BH-FM, ela é uma rádio popular e toca esses sertanejos de hoje, essas coisas, os sucessos de hoje, né? Ela divide a liderança com a Rádio Itatiaia, né? Hora uma, hora outra, durante o dia, e tá numa briga acirrada pelo primeiro lugar aqui em Belo Horizonte. Então, curta aí a BH-FM de Belo Horizonte. Se inscreva no meu canal e dê um like nesse vídeo. Obrigado. Na BHFM. Alô, BH. Alô, BH. Mas é bom, eu quando era criança, eu falei aqui mais cedo, adorava quando tinha uma hora a mais pra poder brincar no fim da. Pra criança parece que o dia é maior, dia. Né? Nossa, era uma beleza. Então, e tem os pais também, né, que dá a impressão de que, ó, hoje o escolar chegou mais cedo, graças a Deus. Ei, Tilelê, um beijo gostosa! Obrigado, meu amor! Valeu, Tilelê, tem presente pra você aqui na BH, menina! Obrigado! Bolsa de viagem exclusiva BHFM, mais a touca de banho da BH, viu, Oba! Tilelê? Um beijo. Vou ver dentro do carro, hein, pra galera, pro criança. Um beijo, amor. Um beijo. Beijo. Fica com Deus. Com Deus também. Tchau, tchau. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I BHFM, eu ouço o dia todo. Se você quer sorrir. Babilônia Circos em Belo Horizonte, ao lado do Minas Shopping, apresenta Patati Patatá, show oficial. Nesta sexta-feira, 8:30 da noite, e no sábado e domingo, 4 horas da tarde, 6 horas da tarde e 8:30 da noite. Olá, amiguinhos! Nós, Patati Patatá, estamos chegando com o nosso show. Vai ser lá no Circo Babilônia. Nesse final de semana. Não percam. Um super beijo e até lá. Beijo. Beijo. Para quem quer chegar longe, nada melhor do que começar com quem é referência. Faça seu estágio na Valurec, líder mundial em soluções tubulares premium. São vagas para estudantes de curso superior e técnico e os melhores benefícios do mercado. Uma chance única para quem pensa grande. Faça sua inscrição pelo valurec.com/br/estágio até o dia 22 de outubro. Programa de estágio Valurec 2018. Se você pensa grande, seu lugar é aqui. BHFM 939. Ouvinte BHFM está com um sorriso estampado na cara. Ouve só. Eu, Ana Clara, de Ribeirão das Neves, faturei na promoção Sequência Premiada um cartão com R$3.000. Tô muito feliz. Valeu, BH. Eu, Giovanni, do bairro Milionários, faturei na promoção São Secreto um cartão com R$1.500. Valeu, BHFM. Na BHFM, o seu dia começa assim. Lá em cima. Alô? Alô? BH. Motos tem a maior variedade em motos seminovas de BH. E compra, vende, financia e ainda tem a troca com troco. Compre sua moto e ganhe documentação 2017 paga e um lindo capacete. Dividimos em 12 vezes no cartão de crédito. Loja Barroca 33720400. Loja Vilarinho 33341660. Sua melhor opção é aqui. Barrocamotos.com.br. Pediu? Ouviu? No WhatsApp. Adicione a BHFM 31992360714 e peça sua música na BHFM. Estamos de volta com a pergunta dramática da nossa ouvinte. Meu nome é Joana, não tenho tempo pra nada. Minha vida é acordar, trabalhar, ir pro banco e pagar conta. O que eu faço? Joana, para de sofrer, mulher. Vai ao banco, vai no app. Baixa logo o aplicativo do Banco do Brasil no seu celular, criatura. Aí você vai poder pagar suas contas, ver seu extrato e muito mais em qualquer lugar. Aí sim vai sobrar tempo pra você curtir a vida. Vai ao banco, vai no app, gente. Banco do Brasil, mais que digital. Faculdade Unimed, bom dia. Bom dia. Faculdade? A Unimed tem faculdade? Sim, e já temos 22 anos de experiência, viu? BHFM 956. BH. BH. Cidade.
A Defensoria Pública de Minas Gerais, em parceria com o Tribunal de Justiça, promove mais uma edição do Mutirão Direito a Ter Pai, no dia 27 de outubro em Belo Horizonte e em mais 37 comarcas no interior do estado. O objetivo é garantir às crianças o direito a ter o nome do pai no registro de nascimento. As inscrições para o mutirão acontecem até 13 de outubro. Na ação, serão feitos gratuitamente os exames de DNA necessários ou o reconhecimento de paternidade espontâneo. Para se inscrever, quem mora em BH deve ir à Rua Guajajaras, número 1707, no Barro Preto. Mais informações pelo telefone 3526-0312. BH, BH, cidade. Aumente o volume, porque vai começar. Opa! Música, prêmios, Oba Oba BH. Ah, simbora, se ajeita aí. A partir de agora, mais uma super edição do Oba Oba BH. É isso mesmo, a partir de agora você liga 3293-0102. Já manda a sua inscrição que daqui a pouquinho vai rolar mais uma edição aí do Pediu, viu? Daqui a pouco tem aquela caixinha de som Bluetooth à prova d'água, mais a bolsa térmica exclusiva bonitona da sua BH. E ainda hoje você pode faturar R$750 na promoção Som Secreto. Dúvidas? Acesse o bhfm.com.br e se inscreva. BH agora. 40 minutos. Só de música. Exclusividade. BHFM. Nem todo erro é errado, sabia?